eu mostrar a saída do motor aqui no Rio, Floripa. Alô, meu irmão, boa viagem aí. Galera do YouTube, beleza? Gustavo Monteiro, canal Gustavo Interestadual, tudo beleza com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje vocês vão acompanhar algumas imagens do nosso amigo Brian Andrade. Quem lembra do Brian Andrade é nosso motorista cantor. Algumas imagens que ele gravou para o clipe oficial daquela música que ele fez aqui para a aviação Itapemirim, porque aqui é assim na Itapemirim. Ele acabou me enviando alguns vídeos para me apreciar. Eu achei legal, eu achei que seria legal poder compartilhar com vocês e pedir autorização para ele, lógico, porque as imagens são dele, são imagens aí inéditas, imagens muito bonitas, imagens aéreas, vários ângulos. Então achei que seria legal poder compartilhar com vocês. Ele me autorizou a fazer isso e o vídeo eu vou postar agora. Na verdade não seria o clipe oficial dele, são as imagens do clipe, mas eu que vou fazer uma edição aqui do meu jeito para poder mostrar a vocês. Espero que vocês gostem, espero que vocês apreciem. São imagens realmente muito bonitas. Pessoal que gosta de ônibus, que aprecia esse tipo de imagem, de material, eu acho que vai ficar satisfeito, vai gostar bastante. Então, galera, na primeira parte do vídeo a gente vai ouvir a música do Brian, porque aqui assim na Itapemirim, juntamente com as imagens, e depois também eu vou colocar aquele nosso fundo musical tradicional do nosso canal, nossa música do nosso canal, que o pessoal também se amarra aí, junto com mais algumas imagens que ele me enviou. Vamos ver se vai ficar legal, vamos ver se vocês vão gostar. Quem gostar, por favor, não deixe de dar seu like, dar seu joinha, comentar no vídeo aí a respeito. Vou deixar também no link da descrição do vídeo aí o link do canal do Brian, né, dos outros trabalhos dele aí, o Instagram também pra galera seguir lá, dar aquela força pro Brian, porque o cara é bom, o cara é motorista, o cara é do trecho e é cantor também. Beleza, pessoal? Então vamos deixar de mais delongas e vamos rolar o clipe aí, vamos curtir a música e curtir as imagens do Brian e o som da sua música. Vendo aqui assim? Pera aí, sai daqui não. Você vai ter que dar ok pra eles ali. Ah, tá. Nada, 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 nada. Nada, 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 nada. Eu quando criança cheio de esperança dentro do meu castelo, olhando da janela e na estrada eu via tudo amarelo. Mesmo sem entender, mesmo sem saber, faço parte da história, porque aqui é assim na Itapemirim, porque aqui é assim na Itapemirim. E se eu não estiver mais por aqui, vai, me espera, me encontra, me conta como está por lá, que a nossa história tem que continuar, que a nossa história tem que continuar, E se eu não estiver mais por aqui, vai, me espera, me encontra, me conta como está por lá, que a nossa história tem que continuar, que a nossa história tem que continuar, porque aqui é assim na Itapemirim, é que aqui é assim na Itapemirim. E tão forte quanto o brilho do sol, tão raro como te esquecer. Verdadeiros guerreiros lutando o dia inteiro, pronto pra vencer, pra vencer. Porque aqui é assim na Itapemirim. Poder te atender é um prazer. Nós somos tanto quanto diferente com você, rodando o mundo todo, norte a sul. Em Curitiba é frio, no Nordeste é quente. Seus pais, sua mãe, seus filhos,
O Brasil viaja com a gente e poder te atender é um prazer. Nós somos tanto quanto diferente com você, rodando o mundo todo, norte a sul. Em Curitiba é frio, no Nordeste é quente. Seus pais, sua mãe, seus filhos. E o Brasil viaja com a gente, com a gente, com a gente, com a gente. E se eu não estiver mais por aqui, vai, me espera, me encontra, me conta como está por lá. Que a nossa história tem que continuar, que a nossa história tem que continuar, é. E se eu não estiver mais por aqui, vai, me espera, me encontra, me conta como está por lá. Que a nossa história tem que continuar, que a nossa história tem que continuar. Porque aqui é assim, na Itapemirim. É que aqui é assim, na Itapemirim. É que aqui é assim. Aqui é assim, na Itapemirim.